Melinda? Espere por mim, eu não sei que horas vou voltar. Já tem um dia certo e você sabe, eu não tô a fim de me preocupar. Não tem que ser assim, eu também tô morrendo de vontade de te ver, de te beijar, de te beijar. A mochila tá pronta para ir para o céu, ou sei lá, pra algum lugar. Quem não teme aponta uma direção e vê a vida como o último gole na palma da mão. Não espere por mim, eu não sei que horas vou voltar. Já tem um dia certo e você sabe, eu não tô a fim de me preocupar. Não tem que ser assim, eu também tô morrendo de vontade de te ver, de te beijar, de te beijar. A mochila tá pronta para ir para o céu, ou sei lá, pra algum lugar. Quem não teme aponta uma direção e vê a vida como o último gole. A vida como o último gole.